Fala aí galera, show de bola! Vamos aqui de vídeo de preço de motos, beleza? Hoje, Kinko, Dafra e Haujui são as marcas de moto que eu vou passar os preços para vocês. Show de bola! Tô começando aqui com as motos da Haujui. Nós temos a Nex 115, que está custando R$ 8.790, beleza? Depois dela tem a Lindy 125, outro scooter. Também vem esse bauleto junto, beleza? R$ 8.990 é o preço dela. Seguido pela VR 150, que custa R$ 10.930, olha só. Seguido pela Chopper World, eu acho que é assim que se pronuncia, custa R$ 9.400. DK 150 CBS, também R$ 9.400. DK 150 SFI, custa R$ 10.400. E aí vem a DR 160, queridinha aí, né, da Haujui, R$ 14.850 é o preço da DR 160. Esses preços são preços sugeridos pelo fabricante, beleza, galera? No site não tem o frete incluso. Show de bola? A gente passa aqui para as motos Kinko, que são basicamente três motos, três scooters, beleza? O primeiro deles é esse Agility 200i, que custa R$ 13.700. Seguido pelo Pipo GTI 300, custa R$ 19.950. Temos aí o famoso Daltal 300i, R$ 26.900. Agora vamos de motos Dafra, começando com a Horizon 150, custa R$ 9.950. Apache RTR 200, custa R$ 13.490. NH 190, custando aí R$ 13.990. Motinha top, hein? Citycon 300 CBS, custando R$ 20.590. Agora tem a Citycon versão HD 300, custando R$ 22.190. E para fechar, temos a Maxim 400i, R$ 28.990, beleza, galera? É isso aí. Se você gostou, deixa o seu like, beleza? Se inscreve no canal se você não for inscrito. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!